Comment ça me rappelle Simon? La manifestation est parée. Alors. Nós estamos no largo neste momento, está querendo nos interpelar. Queremos a identificação do senhor que agrediu. Como? Vamos resolver isso de forma pacífica. É melhor vir, é melhor vir. Ninguém pode nos prender, nós temos direito. Eu sei que é Ninguém vale a pena cometer morte. Vamos, Não.